Detox Produções, o número 1 da net. Tem hora para estudar, tem hora para brincar. É, gatuzinha. Sim, Domingo. Você não vai na escola hoje? Vou, tô esperando o pai. Tá esperando teu pai? Sim, Domingo. Ah, é, tá bom então. Eu não sei. Tá vindo. Esquece. Domingo, não vi seu papai. Canal Detox Produções na Mediateca Z1. Para acompanhar a venda da IP da artista Gatuzinha, filha do artista Gatuzo. Eu estou aqui com o Homem Elástico. Hoje é o canal número 1 da net. E que hoje todo mundo fica criança. Somos o número 1 da net. Eu sou o Skill, Candeige. Eu sou o Candeigilo. Na página não te mandou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gil, imagina-te bem! Estás visto? Obrigado. Aprendeu a sair para casa. Ei, daqui fala o Mário, Homem Elástico. É, diretamente do município de Belas, Calemba 2. Município de Belas, Calemba 2? Sim. Faz isso há quanto tempo? É, a caminho de 13 anos. 13 anos? Sim. E hoje foste convidado para demonstrar aqui? Sim. O Gatuzo puxou-me por intermédio da internet. Falo do WhatsApp, certo? Acompanho os seus trabalhos. Certo, acompanho os meus trabalhos. Até porque já vinha trabalhar mesmo com ele. E deu-me um sinal que é para mim aparecer hoje na venda da Gatuzinha. Já tens a IP dela? Já tenho. Já. Saúde boa! Estamos bem, graças a Deus! Hoje, nas vestes de palhaço. É verdade, eu sou tudo, eu sou tipo langa, faço tudo. Então, sente-se satisfeita em ver a filha hoje a vender a IP? Muito feliz, muito realizada, muito abençoada, muito amada, tudo de bom. Parabéns. Obrigado, obrigado, Cadeias, obrigado aí, Detox Produções, a equipe presente. Está tudo bem? Exatamente. Foi difícil criar este projeto com a menina Gatuzinha. Ela é craque, em termos de trabalho não deu, é mais tempo de estúdio, mais organização e tem realmente as músicas certas, que é para poder realmente atingir o público-alvo que é Fato Juvenil. Mas ainda quero dizer para vocês, ia buscar Gatuzinha na hora certa da escola, porque da vossa idade. Gravações marcadas. Exatamente, ela treinava letras e não deu trabalho. Trabalhamos com o DJ Fado Conta, com o DJ Sirigu e também com o The Victor e o DJ Stan. Os danados! Quantos anos a Gatuzinha tem? Não compraste o disco dele? Não. Veste com quem? Eu já não quero ir para casa, eu quero ficar aqui porque aqui também. Ela gostou da festa? Sim. Sabes que ela também completou a idade de Deus, né? Sim. Quantos anos? A Puff, a apoiar. Quantos anos ela fez? Mas agora, a Gatuzinha tem que falar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para a tua família, para os teus irmãos, para os teus colegas, para todos que são teus. Estás fixe? Estás a gostar da festa? Oh. Oi, paparis! Mas, papai, isso é verdade! Não. Isso é verdade! Claro que não! Oh, oh. Cala-te lá, senhor Mingo! Que tu era para domingo! Olha, filha, o papá deu a viagem para ficar contigo! O papá não vai viajar mais, vai ficar aqui! Agora fala com a mamã! Como é que é essa ideia, essa iniciativa? Gatuzzi é a sua filha! Foi difícil gravar todas as músicas da IP? Bom, difícil não foi, né? Mas cansaço deu. Deu cansaço. Mas nunca faltou na escola para ir gravar. Nunca. Nenhum dia. Para ir no DJ vai do poster gravar, nunca. Por acaso. Nem deixar de fazer as tarefas. Todas as músicas têm a participação do pai. Epa, eu na verdade participei em três, ela tem sete. Participei no El Poço, que é uma música motivacional, participei na primeira que já tinha saído. Tudo bem? Que era pedem do meu pai, pai okay, não esforcem nem roubem no papai. E esta aí vai. Qual foi a música que você produziu? Aqui dá o título no álbum Amo Ser Criança. É uma música diferente, não é afro house, é uma cena mesmo infantil, uma cena
de lá da, de outros níveis, tá bem? Ok. Yeah. Sim, senhor. Foi difícil produzir esta música? E a princípio foi porque, pronto, é uma música que é de nota, sabe? É de, existe canto, então ela como criança ainda não tem essa habilidade de canto. Então, mas ela futuramente vai crescendo, mas foi, mas deu para fazer qualquer coisa. Quantas produções nesta EP? Quatro produções. Quatro. E acho que já está a caminho já o remix das outras produções. Ok. Ok, já. Yeah. Pretendem trabalhar juntos sempre? Epa, a princípio é o que nos leva no momento, então não sei até onde nós podemos ir, melhor para mim. Ou é apenas uma parceria? Ainda não podemos falar disso. Uma mensagem para a Gatuzinha. É para tudo de bom para ela, que ela continue assim, com essa energia positiva. E ela está a dar muito feedback a nível infantil e quero que ela continue assim, continue a ser a pessoa que é. A música infantil perdeu um pouquinho de peso, né? Certa forma, nós temos estado a notar que a música infantil tem estado a perder muita baixa, não é? Se assim posso dizer, mas... isso é uma responsabilidade agora nossa, enquanto pais, enquanto okay. fazedor da arte, apostarmos mais nas músicas infantis. Sim, senhora. Pois. Uma mensagem para todas as crianças de Angola. Bom, tenho a dizer que a educação é coisa do coração, fazer bem faz bem, e esta é a mensagem que eu deixo para o povo angolano. Vamos continuar a fazer músicas educativas, músicas que visam educar as nossas famílias, nossos filhos e sobretudo a nossa nação. Gatuzinha, muitos parabéns, feliz aniversário. Vamos fazer de todo esforço para que essa obra chegue em todos os cantos de Angola e lá o mundo fora. Levei sim, senhora, para ter a noção, quando a Angolinha está presente, a criança põe a vibra. Até porque quando as outras atividades já diziam, a Angolinha não pode cantar em primeiro, de jeito nenhum, a Angolinha tem que fechar a atividade. Porque quando eu cantava, eu levava o público, então aqueles que cantavam depois, não tinham como mais atuar, porque já não havia ninguém, então colocavam-me como na grelha criança. Você dizia, quem é meu povo, vamos embora. Vambora! Mas não era de minha vontade, eu cantava, depois o público seguia-me e depois iam-se embora. Mas ao que os realizadores decidiram que a Angolaninha já não canta em primeiro. Ela já não pode ser a primeira cantora e a última. Mas a Angolaninha mostrou mesmo que cresceu. Hoje já fala cabote-bote. Ai, cara de bruxo. Como é que foi participar da música da Gatuzinha? Foi bem. Foi bom. Achas que a menina tem talento? Tem. Tem talento no Cudur? Sim. Oh. Foi difícil chegar aqui hoje? A Gatuzinha terá um presente. Foi difícil, sim, foi difícil. Mas estamos aqui, graças a Deus. Estamos aqui sempre em pé, a fazer a festa com a família. Por favor, é o que interessa. Ok. Quem escreveu esta música que vocês gravaram? O meu tio. É você que escreveu a música da Gatuzinha aí? Nós vamos oferecer. A parte do Pokémon, sim, mas a parte da Gatuzinha. Já encontramos o projeto feito da Gatuzinha. Pokémon chegou só, apresentou as vozes. Para Gatuzinha, Pokémon, se sente já um adolescente, um jovem ou uma criança ainda? Uma criança. Tem a passar. Tem projetos novos, né? Tem sim, tem um cara de monge, vai estar disponível. Ainda não tem data. Mas ainda esse mês de dezembro, vamos soltar o cara de monge. Ok.
fala aí, Pé, qual é a música que você mais gosta? Nenhuma, todas. Amas todas as músicas? Agora em casa você só ouve já as tuas músicas. Vai gravar o videoclipe, né? Sim. Gravar o videoclipe de qual música? Já está chegando o meu dia. Está a chegar o teu dia. Cantaste também parabéns. Cantaste também, né? Atirei o pau ao gato, né? Sim. Ok. Eu comprei 5 discos teus. 5. Vou levar para os meus irmãos pequenos acompanhar os teus trabalhos. Já? Sim. Olha, és criança. Deixa aí uma mensagem para todas as crianças que gostam de faltar na escola. Que faltar na escola não é uma grande coisa. Como a minha professora diz, vocês deveriam entender que se vocês não forem na escola, quem vai se prejudicar são vocês, não é a professora. Achas que a menina tem talento para o kuduro? Olha, a menina tem talento para a música, não para o kuduro. Okay. Porque ela, em primeiro lugar, é a vontade. Ela é a vontade. Maravilha. E tendo essa vontade, é meio caminho andado para poder né, dominar todas as artes. Então, ela está a dominar o estilo kuduro, pode dominar o semba, pode dominar a kizomba e outros estilos que fazem a cultura nacional. Maravilha. Príncipe, foi um prazer. Eu não sei se a menina está preparada para me chamar de maluca. Ah, não, ela tem que estar, ela está preparada. No meu ponto de vista, okay. Ela está preparada, porque quando você pega no microfone... tens que saber que não vais agradar a todo mundo. Maravilha. Um ou outro vai dizer, ah, não é ninguém. Um ou outro que vai dizer, uau. Então temos que estar preparados para essas situações em nossas vidas. Sim, nós não estamos, não nascemos para agradar todo mundo. Então vamos só fazer o nosso trabalho, fazer bem, porque fazer bem faz bem. Altamente, gatozinha, parabéns, feliz aniversário mais uma vez. E que continue a ser essa menina linda, obedecer sempre aos teus pais, respeitosa, amorosa e altamente, continua estudiosa, que tens demonstrado isto para a sociedade. Maravilha. E altamente, príncipe ouro negro, super kudarista, membro e vocalista dos Damayer, em nome do presidente Gasolina, meu irmão, nós estamos contigo, porque eu também amo ser criança. Agora ainda estamos a conseguir. Uma mensagem para Gatozinho. Olha, minha filha, que sejas muito feliz. Hoje é o teu dia de aniversário, são 9 anos de muito amor. E este é um presente, tu mesmo disseste já, que é um presente para ti e é um presente para todos os teus amigos e todas as crianças do mundo. Que assim seja. Promete, Gatozinha.
pinha, meto o pé, puxo mal, meto o pé, como eu, meto o pé. Sucesso! Detox Produções